悪いわね。このままじゃ身ぐるみ全部剥がされるでガス。トモ助けに来ないじゃない。O bando pirata simplesmente sequestrou a Nami e começou a jogar apostado com ela e ainda conseguiram perder. Isso que é uma humilhação. E eu tenho certeza que Nami achou muito que a Mina iria fazer o que ela disse. Ela até se assustou. E no naka no kakefu taikai o shirazu ka. Kawazu. Zatte. ちょっと様子でも見てこようかしら。あんた私にいくら借りがあると思ってんの。なんなら体で払ってもらおうかしら。俺も行くぞ。あの女